Mas bem, hoje é sábado, dia 21, e eu vim fazer uma visita à Magic, né? Que é uma esmalteria muito chique que abriu aqui em Serrinha. Vocês não têm noção, era o que Serrinha tava precisando, era o que faltava. A empresa é linda, sabe, gente? Além de ser linda esteticamente, dá pra ver que o pessoal teve todo um carinho em fazer, pensou em todos os detalhes que a gente, que é mulher, realmente leva em consideração. E eu tô aqui com duas pessoas, né, que representam a empresa, pra tirar algumas dúvidas, né, da cabecinha de vocês, pra ver, assim, o que, afinal de contas, acontece aqui dentro. Eu vou perguntar pra Raul, assim, quais os serviços, Raul, oferecido pela empresa? Olha, a gente vai trabalhar aqui com uma gama de serviços, né? Não basta ser só uma esmalteria que pinte unhas, que faça unhas. Porque esse tipo de serviço a gente encontra em vários locais, entendeu? A gente quer ter um diferencial. O cliente é aquele que quer se sentir especial, entre como qualquer outro lugar. Então, nosso foco é nisso. E quando a gente fala em o cliente se sentir especial, a gente está se referindo a um atendimento de qualidade, avisar principalmente a questão da higiene. Isso é muito importante. Principalmente manicure, que está trabalhando com aqueles materiais que é muita exposição, que pode passar algum tipo de contaminação, de doença. Aí a questão da higiene mesmo, dos profissionais, preservando a saúde do profissional e do cliente. O nosso foco é principalmente isso. E principalmente também uma outra parte que é muito interessante, porque a gente já possui uma empresa de películas, que já é bastante conhecida, já está se consagrando no mercado, não só no mercado da região, mas no mercado nacional, que é a Mágica Adesivos. Muitos devem conhecer a nossa empresa. Então, a gente está trazendo essa Mágica Adesivos como uma forma de divulgar na nossa região, o local que a gente atua. É divulgar essas películas e trazer esse serviço, essa gama de serviços, esse diferencial mesmo para apresentar o cliente. Lohane, você acha assim, o foco da empresa de vocês, assim, o diferencial, se fosse resumir em poucas palavras, seria em que? Então, a esmalteria, ela vem com um trabalho bem direcionado para a questão do trato com as unhas, o cuidado com as mãos e com os pés. Então, o foco do trabalho da gente é no cuidado com as unhas. E para isso, a gente oferece uma série de possibilidades para tratar das unhas. Desde a aplicação da nossa película, que é um dos serviços mais requisitados, até a questão da própria decoração em unha, que é o serviço nail art que a gente está oferecendo, que é uma decoração artesanal na unha. E aí, todas as decorações possíveis a critério da imaginação. Ainda tem as unhas em gel também, né? E aí, a gente está trazendo uma quase novidade aqui em Serrinha, que é a esmaltação em gel também. Que é uma esmaltação que você garante a durabilidade da unha bem feita, da unha com qualidade. É verdade que não descasca, Lohane? Não, não descasca, e você vai ficar 2 semanas com sua unha com o brilho, o mesmo brilho do momento da finalização da aplicação, sem correr o risco de estragar quando você precisar manusear alguma coisa, fazer suas atividades diárias. Então, é um serviço que você vai ter todo o conforto e ele não vai remover. Não, gente, corre pra cá, é sério, vocês precisam conhecer. Fica aqui pertinho, pra quem é daqui de Serrinha, da Sorveteria Beijo Frio. Câmara de Vereadores. Né? Da Câmara de Vereadores. Então, sim, é isso. Cidade. Convidamos vocês, né, gente? Esperamos aí por vocês. Estamos esperando. Beijos. Não.